18 horas em ponto, muito boa tarde para você. Está começando o seu SBT Castres nesta segunda-feira, 30 de maio de 2022. Penúltimo dia do mês de maio de 2022. Esse ano está passando muito rápido. Eu acho que você concorda comigo, né? Parece que o mês começa de repente, já terminou. E a gente vai mostrar no programa de hoje, para você que não viu, que não foi ao Geraldão ontem, você vai ver como foi tumultuada a torcida ontem. Torcida do Misto com torcida do Cáceres Esporte Clube. A gente vai mostrar aqui alguns vídeos, tecer um comentário e vamos falar também o que a gente conversou com o Tenente Coronel Luiz Marcelo, comandante do 6º Batalhão da Polícia Militar. No giro de notícias, você vai ver os fatos policiais que ocorreram na nossa cidade. Um caseiro de uma chácara é morto a tiros na região, lá no bairro Garcês. Isso ocorreu na sexta-feira, no início da noite. Você vai ver também que uma caminhonete Hilux, produto de roubo em Cuiabá, foi recuperada pelas forças de segurança na fronteira Brasil-Bolívia, através de Mato Grosso. Que um homem teve sua moto roubada na tarde de ontem no estádio Geraldão. E vítima foi esfaqueada no bairro Vila Irene e encaminhada pelo Corpo de Bombeiros ao Hospital Regional. A Rony Garcia traz para a gente o giro de notícias daqui a pouco. E no próximo dia 5 é Dia Mundial do Meio Ambiente. Teremos essa semana toda diversas atividades envolvendo aí a Semana do Meio Ambiente. E para falar sobre essas atividades, receberemos ao vivo aqui daqui a pouco o Major Itamar Santos de Jesus, que é o comandante da 1ª Companhia de Polícia Militar de Proteção Ambiental de Cáceres. O Major vai falar de toda essa programação, das fiscalizações, operações que vão ser realizadas durante toda a Semana do Meio Ambiente e também durante todo esse mês de junho. Operações estas que não param nunca, né? E mais uma vez, enfatizar a importância da sua participação, das denúncias anônimas para preservar o nosso meio ambiente, assim como toda a nossa segurança pública. É um instantinho só, voltamos logo após o break, já com muita informação para você. Atenção, Cáceres e região, chegou a loja Sol Magazine. Venha conferir todas as tendências da moda e fazer o seu look. Temos toda a linha recém-nascido, infantil, juvenil, masculino e feminino, modinhas, senhoras, evangélicas, todos os modelos que vestem desde a classe A a D. Tudo com preço único, apenas R$20. Espaço amplo e climatizado. A Sol Magazine busca a cada dia uma performance no atendimento e na qualidade para nossos clientes, sempre fazendo o melhor. Faça-nos uma visita e conheça o novo conceito em loja de preço único da rede Sol Magazine. Cáceres, na Avenida General Osório. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada, em um lugar sofisticado, com muito requinte? O Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Sexabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à Cidade Universitária. Motel Sexabe, onde o amor acontece. Chegou em Cáceres a Demais Casa Shop, uma loja de departamentos com mix de variedades e com a missão de proporcionar uma variedade de produtos para tornar o seu lar mais aconchegante e completo. Materiais para pintura, elétrica, hidráulica, iluminação, ferramentas elétricas e manuais, utilidades e decorações. E tudo com as melhores condições de pagamento. Uma loja completa, ambiente amplo e climatizado. Demais Casa Shop, a nossa casa é a sua casa. Em Cáceres, na Avenida General Osório, 1860, Centro. Fone 65-3190-0599. Resista, ainda que pareça impossível de superar. Ainda que isso pareça te esmagar todo dia. Ainda que o desespero tente te fazer parar. Aguente mais um pouco. Não desista de você por nada nem por ninguém. A dor é a onda que passa, você é o mar que fica. E já começamos mostrando aí vídeos da partida entre Cacerense Esporte Clube e Misto,
O time da capital esteve aqui ontem, trouxe a torcida, né? A Fúria, é isso? O nome da torcida. E olha, a Fúria estava furiosa mesmo, virou uma briga, um tumulto, a polícia teve que lançar mão de gás lacrimogênio. Foi bem complicado, foi bem tenso. A gente estava em casa e nós começaram a mandar no celular da TV vários vídeos e pessoas indignadas. A gente viu nos grupos de WhatsApp, dos quais eu participo, muita discussão a respeito, pessoas, a grande maioria, culpando aí a polícia militar, porque estava em número pequeno, em número reduzido de policiais lá, segundo essas pessoas, e que não havia planejamento e tudo. Conversamos hoje pela manhã com o comandante do 6º Batalhão da Polícia Militar, tenente-coronel Luiz Marcelo, que vai estar conosco aqui ainda esta semana para falar mais sobre esse assunto. E o que o tenente-coronel Luiz Marcelo disse para a gente é que ele ia ver hoje uma reunião com os dirigentes aí do Cáceres para melhor detalhar, melhor planejar a segurança durante os jogos, porque não é a polícia que tem que ajeitar toda a estrutura para que tenha ordem no estádio, para que evite esse confronto entre torcidas. É sim, são os organizadores, isso de acordo com o major, mas ele vai detalhar melhor essa situação. A gente vai voltar a falar sobre esse assunto ainda esta semana. Mas é vergonhoso, né? A imagem que circula aí hoje nas redes sociais por toda parte são essas imagens, torcedores se xingando, tentando se agredir, gente levando voadora, enfim, é lastimável, porque o estádio é para a família. Eu me lembro do último jogo do Cacerense Esporte Clube aqui, que foi contra o Poconé, tinha tanta família lá, tudo em ordem, tudo tranquilo. Famílias inteiras, pai, mãe, as crianças, criança de colo até tinha acompanhando. Já imaginou num tumulto desse? Fica aí o apelo, né, também para que os torcedores não ajam dessa forma. Porque se houve agressão, houve revide. E aí vira a intriga. Só que a gente também viu vídeos de pessoas se divertindo antes que começasse toda a pancadaria, toda a desordem aí, tinha gente sambando, comemorando, no final tudo igual, né, um a um, mas é lastimável, é triste ver essa situação, porque afasta o torcedor dos estádios, e tudo que os nossos times precisam é do apoio da torcida. Mas vamos aguardar o major, o coronel Luiz Marcelo, comandante do 6º Batalhão de Polícia Militar, que vai dar mais detalhes, inclusive falar dessa situação aí da reunião que ficou definido entre os dirigentes de futebol e a Polícia Militar. Vamos agora para o nosso giro de notícias, todas aquelas notícias que a gente falou no início, que é o caseiro de uma chácara no bairro Garcês, que foi covardemente assassinado por um caseiro da chácara vizinha. Também a caminhonete Hilux, que foi roubada em Cuiabá e recuperada pelas forças de segurança na fronteira. E um homem que teve a motocicleta roubada no Geraldão na tarde de ontem, e uma vítima esfaqueada no bairro Vila Irene, que foi encaminhada ao hospital regional. Um homem de 38 anos, conhecido por Messias Aparecido, foi esfaqueado no antebraço esquerdo na tarde de ontem, no bairro Vila Irene. A guarnição do Corpo de Bombeiros rapidamente foi acionado e encaminhou a vítima com sangramento até o Hospital Regional para atendimentos médicos. Em rondas pelo local, a Polícia Militar prendeu o suspeito, que estava em visível estado embriaguez. Com ele foi localizada a arma utilizada no crime. O suspeito se identificou como Gordo, do Dom Máximo, e tem 30 anos. Um cidadão de 42 anos compareceu à delegacia para registrar um boletim de ocorrência de um furto de sua motocicleta Bros, de cor preta. O fato ocorreu na tarde de ontem no estado de Geraldão. O comunicante relatou à polícia que foi assistir o jogo do Cáceres e Misto e deixou sua moto nos fundos do estádio. Assim que terminou a partida, foi em encontro do veículo para ir embora para sua casa, mas acabou levando um basta susto, pois a moto não estava no local. A Polícia Civil investiga o paradeiro da motocicleta. O caseiro de uma chácara na região do bairro do Garcês, com o nome de David da Costa Silva, 37 anos, foi morto de forma covarde no final da tarde de sexta-feira pelo também caseiro de uma chácara vizinha, com diversos disparos de arma de fogo. Conforme testemunha, o suspeito chamou a vítima que estava
entrou até a cerca, efetuou um senhor que presenciou o fato, por pouco também não morreu. Um tiro atingiu o cachorro, que acabou morrendo. A polícia realiza buscas pelo local, na tentativa de prender o suspeito. Um homem flagrado em posse de uma caminhonete produto de roubo ocorrido em Cuiabá foi preso no último sábado, dia 28, em mais uma ação integrada à Hora de Vigia, que envolveu a Polícia Militar, PRF e também o Jefão. O suspeito foi localizado em um posto de combustível no perímetro urbano da cidade de Vila Bela da Santíssima Trindade. Ao ser interrogado, o suspeito foi autuado em flagrante e preso. A caminhonete Hilux SW4 está avaliada em R$120 mil. As diligências seguem para identificar outros suspeitos envolvidos no crime. E agora são 18h10. Boa tarde para você que chegou agora do trabalho, para você que ligou sua TV agora, para você que acompanha a gente todos os dias. Um carinho muito especial, Crisinha e toda a sua família no DNR, para a dona Adelaide também acompanhando a gente. Cieves Fronteira, Centro de Informações Estratégicas da Vigilância em Saúde, Secretaria Municipal de Saúde de Cáceres, Coordenadoria de Vigilância em Saúde. Nota de esclarecimento, varíola dos macacos, situação atual do município de Cáceres. O Cieves Fronteira informa a toda a população de Cáceres que até o momento não existe caso suspeito de varíola dos macacos notificados à vigilância epidemiológica no município de Cáceres. As unidades de saúde do município não realizaram nenhum atendimento a paciente com sintomatologia compatível com caso de varíola de macacos. Segundo informações do Cieves Nacional, a Bolívia está com um caso suspeito da varíola dos macacos em investigação, em isolamento, aguardando o resultado de exames e os contatos relatados estão sendo monitorados. Informamos que o Cieves Fronteira de Cáceres está acompanhando o cenário atual e emitiu um alerta para os estabelecimentos de saúde do município. Aqui tem o e-mail do Cieves e tem também o telefone 985261540. Por que essa nota de esclarecimento? Na sexta-feira, nós demos aqui uma nota dizendo que Cáceres está em alerta, porque teve um caso, esse caso aqui suspeito na Bolívia, e nós somos fronteira com a Bolívia e também em Corumbá, no Mato Grosso do Sul. Hoje, o que a gente acompanhou nas redes nacionais é que há um caso, possivelmente se confirme, até o início da tarde não estava totalmente confirmado, os exames estavam sendo feitos em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, de um homem que veio de fora também. Olha lá, vacinas COVID infantil, pontos de vacinação, Cavalhada, Vila Irene, Vista Alegre, Santa Isabel e Marajoara. Atendimento de segunda a sexta, das 8 às 11h15, atenção, 8 às 11h15 e 13h30 às 17h15, tá? Agora, vacinação, campanha de vacinação contra a gripe, público-alvo, 60 anos acima, trabalhadores da saúde, profissionais da educação, Forças Armadas e Segurança. Unidades de saúde, Vitória Régia, Vista Alegre, Coab Nova, Jardim Paraíso, Santa Isabel, Marajoara, Vila Irene, Cavalhada, Caíque, Caramujo, Ambulatório da Criança para as crianças se vacinarem, Centro Referencial de Saúde para Adultos, é o postão do bairro São Miguel. Atendimento, segunda a sexta, das 8 às 11h15 e à tarde, das 13h30 às 17h30. Não esquecer de levar os documentos pessoais e o cartão de vacinas. Ainda esta semana, teremos aqui a secretária municipal de saúde, Elis Fernanda de Melo Silva. Ela conversou com a gente hoje e, se ela não puder vir amanhã, mas até o final da semana, ela já estará vindo aqui no estúdio para que fale mais sobre vacina, porque precisa conclamar esse público-alvo que a gente falou da vacina contra a gripe, as crianças também, para que procurem tomar a vacina. Com relação à Covid, é preciso concluir o ciclo vacinal. Você que tomou a primeira, a segunda dose, não tomou a terceira, está no tempo, tome. Você que tomou e está no público-alvo, que pode tomar a dose de reforço, também procure as unidades de saúde, tá? Temos que nos imunizar. Tem lugar que a Covid está ficando preocupante novamente, né? Então,
Quando a gente vacina, a gente não deixa de ficar em risco e colocar as outras pessoas em risco também. Vamos agora ao nível do nosso amigo Oswaldo Derivaldo. Nosso amigo Oswaldo, lá do 6º Batalhão da Polícia Militar, não? Então tá. A gente vai agora falar da Casa de Carnes Pantanal. Lá do seu Paulo, que tem o melhor atendimento, o melhor preço, fica ali na Joaquim Murtinho, você sabe o lugar já. A Casa de Carnes Pantanal, que recebe aí o cartão Ser Família Emergencial. E está com super promoções, confiram aí. Frango semicaipira, a peça, só R$ 23,99. É o frango inteiro, tá? A peça. Coxa e sobrecoxa, R$ 9,49 o quilo. Filé de peito de frango, R$ 18,99 o quilo. Pernil de porco, R$ 11,49 o quilo. Salsicha quilo, R$ 9,99. Linguiça toscana, R$ 12,99. Carne bovina ponta de peito, quilo, R$ 21,99. Carne bovina de segunda, R$ 23,99. Carne bovina moída, R$ 12,99 o quilo. Temos queijo fresco e curado, Casa de Carnes Pantanal, todos os dias tem super ofertas para você. Casa de Carnes Pantanal, na Joaquim Murtinho, já está aceitando, como eu disse, o cartão Ser Família Emergencial. Cavalhada 2, um alô para o seu Paulo aí, seu Paulo, obrigada pela preferência, pelo carinho, pela confiança, tá? E boas vendas aí, a Casa de Carnes Pantanal é o melhor lugar para você comprar carne em Cáceres. Nós vamos ao intervalo, voltamos já já, nosso entrevistado já está aqui, daqui a pouco a gente conversa com ele sobre a Semana do Meio Ambiente e dia 5 é o Dia Mundial do Meio Ambiente. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada em um lugar sofisticado com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, creme. Já estamos de volta, agora 18h17. Muito boa tarde, muito obrigada pelo carinho da audiência. Tem muita gente aqui mandando mensagem para a gente de boa noite. Devanila do Café Visão, obrigada pelo carinho. Além dessa pessoa linda aqui, é o Oswaldo. Linda porque, eu digo assim, porque é uma pessoa muito querida para todos nós. Uma pessoa sempre muito humilde, muito carismático, sempre pronto a ajudar o próximo. O Sargento Oswaldo, ele fez aniversário na sexta-feira. Olha lá, ó. Linha e tudo, olha a pose do Oswaldo. E ele canta, hein? Canta bem, viu? É o esposo da Osmarina. Aqui a festa, participaram aí os comandantes. Olha só. Toda a felicidade, Oswaldo. Aí, Oswaldo, em nome de toda a equipe aqui da CBT Cáceres, de todos os meus colegas, feliz aniversário, atrasado mesmo, mas você sabe que a gente deseja sempre o melhor, que você continue sendo essa pessoa humilde que sempre foi, muito carismático, muito carinhoso, e o Oswaldo é um telespectador que me acompanhou, né? Sempre me deu muito apoio, muita força e a gente agradece imensamente. Parabéns mesmo, muita saúde, muitas felicidades, muito sucesso. E a partir de agora, a gente vai para a nossa entrevista? Vamos para a entrevista? Meu cabelo? Salão mais você. O Michael fez assim, ó. Eu não sabia se era meu cabelo, se era o dele que estava querendo nascer um pouquinho, porque já caiu quase tudo, né, Michael? Já está meio assim, duas entradas e um aeroporto no meio aqui, um heliporto. Mas assim, salão mais você é onde você trata o seu visual. Manicure, pedicure,
cabelo você faz hidratação, corte, mechas, luzes, e faz lá um cronograma para queda de cabelo também, que vai resolver o seu problema, cabelo mais saudável, mais brilhante. Tudo com ótimos preços, ótimo atendimento, também faz depilação. Salão Mais Você, a sua beleza por completa, fica na rua Sepultuba, Cavalhada 1, ao lado do antigo Hospital Santa Lúcia. O telefone para você mandar mensagem e marcar hora, 999-14-7396. Agora sim, vamos para a nossa entrevista? Então tá, agora, a partir de agora, eu vou conversar mais uma vez aqui com o Major Itamar Santos de Jesus, comandante da 1ª Companhia de Polícia Militar de Proteção Ambiental de Cáceres. Major, é um prazer recebê-lo novamente. Boa noite, Márcia. Boa noite a todos os telespectadores aí que estão lá nos assistindo. Eu fico muito feliz. Eu vi você falando aqui, né, sobre o aniversário do Sargento Oswaldo, grande parceiro nosso do 6º Comando Regional. Oswaldo, quero aqui te parabenizar, tá? Que Deus continue abençoando a sua vida e você seja essa pessoa excelente, uma pessoa muito prestativa, uma pessoa que sempre está ali, é o nosso parceiro, é uma relíquia do 6º Batalhão. Né? É patrimônio já, né? Eu vi ali o Coronel Otto parabenizando, juntamente com o Coronel Luiz Marcelo, realmente ele merece. Márcia, nós estamos mais uma vez aqui, para nós é uma grande satisfação estar aqui junto com você, junto com a população cacerense, né? E, enfim, a gente está aqui para responder as perguntas e também comemorar uma semana muito importante para todos nós, que é a semana que antecede o Dia Mundial do Meio Ambiente. O Dia Mundial do Meio Ambiente é o próximo dia 5 de junho, né? Haverá programação em todo o planeta, a gente sabe que há muitos protestos, enfim. No seu ponto de vista pessoal, Major, a gente tem o que comemorar ou a gente tem que usar essas datas para levantar essa bandeira de proteção, para alertar que o nosso planeta está agonizando, sofrendo. Exatamente. Márcia, eu vejo assim que a gente tem que comemorar e ao mesmo tempo a gente tem que abrir o olho, né? Desde o 5 de junho do ano de 1972, na verdade foi 12 de dezembro de 1972, todas as nações se reuniram para eles chegaram ao consenso que daquele modo que a humanidade estava desenvolvendo as suas ações, não poderia, a partir daquele momento, continuar tendo em vista que o meio ambiente está relacionado a tudo que nós produzimos, a tudo que nós fazemos. Então, todas as nações resolveram marcar essa data para quê? Para que a população possa se conscientizar, se sensibilizar e mudar o seu modo de vida, de modo que a gente possa aí ter uma maior observação para a preservação, conservação dos recursos naturais que nós temos atualmente. Não pensando somente em nós, pensando nas nossas e nas futuras gerações. Então, esse é o objetivo. Então, qual que é o objetivo do Dia Mundial do Meio Ambiente? Realmente é dar maior ênfase naquilo que nós temos feito ao longo de todo o ano, ou seja, preservar as florestas, conservar, combater o desmatamento ilegal, aos incêndios florestais. Nós temos que também observar a água, né? Evitar o desperdício da água, que é, querendo ou não, um recurso natural esgotável, não é inesgotável. É por isso que nós temos que cuidar. Assim como a reciclagem do lixo, temos que cuidar também das poluições atmosférica, sonora e assim sucessivamente. Para quê? Para que possamos ter aí um meio ambiente mais saudável e equilibrado, principalmente preservando, né, a biodiversidade, que nós temos visto aí nos últimos 2, 3 anos, há grandes queimadas no nosso Pantanal. E querendo ou não, isso, né? Os animais sofrem mais ainda, né, Márcia? Porque eles perdem o habitat deles e eles acabam querendo ou não migrando para a cidade ou até mesmo morrendo devido às queimadas. E a gente viu aí, né, cenas assim lastimáveis, né? Tristes. Animais todos queimados, mutilados pelo fogo, muitos sendo salvos, assim, pessoas se unindo. Mas eu acho assim que essas datas têm que ser assim para a gente acordar, como o senhor disse, para o problema e não esperar só dos governantes. Eu acho que a gente erra quando a gente acha que o poder público, seja ele federal, estadual, municipal, em qualquer nível, seja o responsável por tudo. Não, eu como cidadã, gente, como cidadãos, a gente tem que ter um olhar para o nosso meio ambiente, um olhar de consciência, de cuidado, porque, com como certeza, o senhor disse, a água é esgotável. Tem lugar aí que já está sofrendo a falta de água potável. Exatamente. Quer dizer, tudo envolve o meio ambiente. Se a gente continuar, se o homem, o ser humano, continuar nessa escala de destruição, o que vai ser dos nossos filhos, nossos netos, bisnetos? É difícil pensar nisso.
Exatamente. E dando ênfase a essa semana, que antecede o Dia Mundial do Meio Ambiente... Toda uma programação, né? Exatamente. A polícia ambiental de todo o estado de Mato Grosso, em especial a primeira Companhia Independente de Polícia Militar de Proteção Ambiental de Cáceres, está fazendo uma programação diferente. Amanhã nós estaremos em Cuiabá para iniciar, deflagrar a Operação Amazônia, que é combate ao desmatamento ilegal. Vai ser deflagrada em todo o estado? Em todo o estado de Mato Grosso. Exploração florestal e aos incêndios florestais também. Estaremos combatendo a todo esse tipo aí de ilegalidade. Como também, Márcia, nós estamos fazendo especificamente essa semana aqui na cidade de Cáceres, um ciclo de palestra nas escolas. O Tenente Medeiros vai Hoje estar... Já começamos. As palestras. Na escola Frei Ambrósio. Uhum. Estávamos lá com os professores, com os alunos, falando sobre a nossa biodiversidade, a importância da preservação e da conservação da natureza. O Tenente Medeiros está à frente. Estaremos também com operações fluviais, o Tenente Reginaldo estará à frente e estaremos uma guarnição aí fazendo uma operação em toda a nossa região, que mais ou menos abrange aí 22 municípios, que é o combate ao desmatamento ilegal. Nós estaremos dando ênfase. Na quinta-feira, na sexta-feira e no sábado, juntamente com o Instituto Cometa e com o professor Marral, da Impaer, estaremos aí fazendo plantio de mudas e também ministrando palestra aos alunos de muitas escolas aqui. Inclusive, queria agradecer ao professor Marral e também a Leliane, do Instituto Cometa, que tem nos apoiado aí nesse projeto. Eu creio assim que, é uma semana do meio ambiente, é só uma semana, não. Nós estamos fazendo o trabalho durante todo o ano, mas essa semana a gente tem que dar uma ênfase, né? Maior. Dar uma ênfase, chamar as escolas, sensibilizar a população cacerense. Temos quase 100 mil habitantes. Se cada um contribuir um pouquinho, eu creio que isso aí vai dar muitos frutos futuramente. Aqui na nossa região, em toda a jurisdição da primeira Companhia de Proteção Ambiental, o que é mais crítico, Major? Desmatamento, pesca predatória, queimadas... Márcia, nós temos de tudo aqui na nossa região, mas assim, o que é mais incidente é o desmatamento ilegal. Desmatamento ilegal e incêndio florestal. A gente sabe que o incêndio em algumas regiões acontece naturalmente, devido aos raios, devido ao sol e assim sucessivamente. Mas em algumas outras regiões a gente vê que realmente é um incêndio ali proposital, doloso, e isso vem trazer, né, não preciso nem falar aí, os dados falam por si só, grande prejuízo à nossa biodiversidade. Nós temos muitos, muitos, muitos animais que são encontrados mortos. Imagine só encontrar uma onça morta, um jacaré morto, que são animais ágeis, que são animais que têm, assim, uma grande inteligência, né, dentro da natureza. Se eles, que são os mais espertos, acabam morrendo, imagina outros que não têm toda essa habilidade selvagem, na vida selvagem. Isso gera um desequilíbrio muito grande, né? Exatamente. Algumas pessoas acham que não, mas todo animal que é extinto, ele tem uma função. Por exemplo, eu já falei isso e vou falar várias vezes. O sapo, a perereca e essencialmente, eles têm uma função. Porque eles se alimentam do quê? Do inseto. Então, se eles morrem, há um desequilíbrio nessa cadeia, né? Uma cadeia aí de alimentação. Porque ele morre, há um aumento gigantesco, né, exponencial desses insetos. E assim sucessivamente. Tem outros animais que vão se alimentar do sapo. E assim sucessivamente. Então, essa cadeia alimentar, essa cadeia que, na verdade, chega ao equilíbrio do ecossistema, ela é muito importante para todos. Então, e isso vai prejudicar, direto ou indiretamente, a todos nós, seres humanos. Major, vou só pedir licença um pouquinho para dar dois recados aqui. O primeiro, você lembra do Luiz Marino, aquele rapaz que a gente sempre buscou atendimento para ele, falamos com o Landim, enfim, conseguimos que ele fosse para Cuiabá, ele fez cirurgia nas duas vistas, infelizmente ele não voltou a enxergar, mas ele teve um AVC. O Luiz Marino hoje ele está impossibilitado de andar, está acamado e precisa urgentemente de duas cadeiras, uma de banho e uma de rodas. A gente prometeu para a irmã dele que faríamos esse apelo hoje. Então, se você tem, não está utilizando, a gente aqui conseguiu várias cadeiras, passar para várias pessoas também, através do Padre Orlando, da paróquia São Sebastião. E eu não sei se as pessoas que receberam as cadeiras estão usando ainda. Se você é uma dessas pessoas, não está usando mais, você que foi vítima de acidente, recuperou os movimentos, entre em contato conosco para que a gente possa atender as necessidades aí da família do Luiz Marino. A gente
gente, uma pessoa por quem a gente acabou tendo um certo carinho, porque a gente acaba se aproximando, a gente acaba conversando com a pessoa. Já fazia dias que ele não mandava mensagem, e hoje a irmã dele explicou que ele não está conseguindo segurar o telefone, nada, ele teve um AVC e precisa dessas duas cadeiras. A outra situação também é que a gente precisa de uma cama de casal. Um casal de idosos que está dormindo no chão. Ele tem diabetes, está em estado agravado também, tem muita dificuldade em se levantar. Então, se você tem aí na sua casa uma cama encostada, você não usa, entre em contato conosco no 9995-4907 e a gente vai estar fazendo essa ponte, vendo como podemos levar até lá ou a pessoa buscar, tá? A esposa dele para o seu Inácio e para a dona Tereza. Um carinho muito especial para você que está com a gente e vamos continuar agora a nossa entrevista. Obrigada, Major, pelo tempo, porque esses assuntos são muito importantes também para nós. Que maravilha, que maravilha. O senhor entende, né? A nossa população precisa tanto. Major, o AJA está trabalhando ativamente nessa semana. Com certeza. O projeto Agente Jovem Ambiental da Primeira Companhia está fazendo um trabalho maravilhoso. Eu quero agradecer aqui de público a todos os pais que confiam no nosso projeto. Os alunos estão indo, estão participando e eu creio que futuramente nós teremos muitos frutos, não somente na área do meio ambiente, como em toda a sociedade. Porque quando a gente tem contato com esse jovem, eu não poderia deixar de falar da Universidade Estadual de Mato Grosso, na pessoa do professor Claumir. Eu sempre falo isso porque é um grande parceiro nosso, tem nos ajudado nesse projeto. Esse contato que esse aluno tem fora da sala de aula com esses professores, que são doutores, mestres, que já têm assim, uma grande experiência na área de docência, ajuda muito a formação desse jovem. E eu creio que esses jovens, eles darão muito fruto. Por quê? Porque eles estão muito, mas muito entusiasmados. E eu já mandei algumas fotos para você, Márcia, sim, a gente durante vai aí o programa amanhã. Ou em outros programas. Você amanhã. Mostra, por gentileza. Sim. Tivemos uma aula excelente no sábado passado com o professor Dionei sobre condução, conhecimento de animais peçonhentos e não peçonhentos. Os alunos amaram porque é algo diferente. Imagina aí você ter contato com um ofídio, né? Uma cobra ali, tirando uma foto. Não somente tirando uma foto, como conhecendo o animal. Quais são as características desse animal e assim sucessivamente. Então, eu agradeço a todos os colaboradores. Não vou citar os colaboradores, que são muitos. Sim. Mas, principalmente, a Universidade Estadual de Mato Grosso, que é um grande parceiro nosso. Tá. Major, e quantos alunos tem hoje no AJA? Quantos adolescentes, jovens? E eu recebo muita mensagem no telefone da TV perguntando quando vão abrir novas inscrições. Tem mais pais, mais alunos querendo participar. Exatamente. Hoje nós começamos com 25 alunos, hoje nós temos 21 alunos. No final do ano nós abriremos vagas para 40 alunos, aumentando aí a nossa capacidade. Márcia, alguém pode perguntar, mas se o projeto é bom, por que não ter muitos alunos e etc? Nós estamos prezando pela qualidade, não pela quantidade. O que adianta a gente ter vários alunos se na aula vai 3, 4? Não, nós queremos é compromisso. Nós estamos, querendo ou não, passando isso para o aluno do projeto, que ele tem que ter compromisso. Não é simplesmente, ah, bom dia, falta 10. Não. Nós queremos que o aluno saia com o certificado de que ele assistiu às aulas. Ele vai ter certificado. Exato, ele vai ter certificado. Em quanto tempo ele conclui o projeto? Durante um ano. Durante um ano. Todo sábado, das 7 horas ao meio-dia, os pais chegam ali, deixam os seus filhos, eles têm café da manhã, fardamento e tem toda uma disciplina. O nosso objetivo, como eu falei, né, é formar pessoas de bem e pessoas que tenham conhecimento relacionados ao meio ambiente, bem como outras disciplinas importantes para a formação técnica e também científica em relação ao meio ambiente. Agora, com relação às palestras, para a gente terminar aqui a nossa entrevista, como que é o interesse dos alunos quando chega a equipe lá para dar as palestras? Márcia, olha, sinceramente, nós estamos passando para os alunos o que nós, né, muitas das vezes não tivemos, que é o contato ali. Ah, é um animal taxidermizado, mas é um contato muito importante. Imagina um aluno que nunca viu uma onça, uma pele de onça, uma jaguatirica, um tamanduá bandeira, ele tem aquele contato e fica muito entusiasmado, né? Apesar de não estar ali, né, não ser um animal vivo, mas é um animal que já, né, que já viveu aí o seu tempo durante, durante muito tempo aí na selva, infelizmente veio a falecer, que é natural, né? Depois de 20, 30 anos, cada animal ali tem o seu tempo de vida, a gente pegou e taxidermizou. Então, os alunos, eles querem tirar foto, né? Eles querem abraçar o animal, eles
querem pegar o animal, às vezes querem até levar para casa, mas não pode, né? Então, a gente tenta passar isso para eles também, quando virem um animal, olha, liga para a Polícia Ambiental para vir fazer o resgate e entregar novamente à natureza. Eu fico muito entusiasmado, fico feliz, que pena que eu não posso estar todos os momentos lá com os alunos e etc. Mas o Tenente Medeiros e a Cabo Camila hoje fizeram um excelente trabalho na escola Frei Ambrósio, queria até agradecê-los aqui, porque esse trabalho, sinceramente, é um trabalho gratificante, traz uma alegria muito grande para a gente que está ali falando sobre o animal e a curiosidade. O que mais me deixa feliz é a curiosidade. Ah, onde esse animal vive? Ah, esse animal aqui tem outros maiores, menores e etc. Isso deixa a gente muito feliz. O conhecimento leva à preservação, né? A importância da preservação. Exatamente. Imagina alguém que fala assim, ah, esse animal já vi lá, sim, porque o tenente fulano, porque a cabo fulano me explicou. Ah, então eu vou ligar para o ambiental. Sim. Não vou matá-lo, como, sim, antigamente, né? Pegava uma pedra, um pedaço de pau e as pessoas acabavam matando o animal. Major, obrigada mais uma vez pela entrevista. E manda sempre para a gente o material aí que foi sendo feito nessa semana. Com certeza, Márcia. Eu agradeço, tá, mais uma vez a oportunidade. Sempre que eu venho aqui esse maravilhoso programa, eu fico muito feliz, porque é uma oportunidade de a gente tecer alguns comentários de tudo que nós fazemos, né? E parabéns aí pelo trabalho que tem feito, né? Obrigada, trabalho social. E sempre que a gente puder colaborar, conte, sim, com os policiais da primeira companhia. Conta. Obrigada. Tá bom? Obrigado. Vamos fazer umas mensagens. O senhor aguarda só um minutinho para a gente terminar aqui. Tá, para a gente ver umas mensagens, Maicon, tem aniversário aqui que eu estou acabando de ver. E a gente agradece você que está sempre entrando em contato, mandando mensagem para a gente. É muito bom contar com essa parceria linda que a gente tem com você. Vamos lá. Boa noite, Márcia. Como sempre, linda como sempre. Obrigada, Josefina. Obrigada pelo carinho. Boa tarde, Márcia. Aqui é o Rubens do Marajoara. Parabéns pelo seu trabalho sobre essa doença aí dos macacos. Não estava na hora dessa prefeita, esses políticos botarem a mão na consciência e suspenderem essas festas que estão querendo fazer, o festival de pesca e outras coisas? Mas será que ela não sabe o tanto que é difícil parar a população carente por essa pandemia da Covid? Eu acho que a população está na hora de ir contra essas festas. Olha, Rubens, os dois lados, porque também esse setor ficou tão penalizado durante a pandemia, né? É uma oportunidade que tem de aquecer um pouco a nossa economia. Agora, eu acho que a população também tem que se cuidar, tem que ter a consciência de se vai para a aglomeração, tá com sintomas de gripe, tudo vai de máscara. Se cuida também. Boa noite, Márcia. Deus abençoe o seu programa. Obrigada, mãe. Manda um alô para o Jardim Padre Paulo. Eu e minha esposa gostamos muito do seu programa. Obrigada pelo carinho. Márcia, aqui, ó. Boa noite, Márcia. Eu tenho uma cama usada, mas serve? Pode sim, usada. Pode mandar buscar. Depois entra em contato, avisa certinho para onde quer. Por isso que eu gosto da nossa gente, né? Sempre generosa. Boa noite, Márcia. Vou ver se a minha amiga não deu a cadeira de rodas. Aqui ela tem. Vou ver, te aviso. Olha só. Como é bom, né, Major? Essa troca de energia, de bondade entre a população. Hoje quero parabenizar meu filho Luiz Miguel, que Deus abençoe sempre com muita saúde, amor, felicidades, muitos anos de vida. Sua família te ama. Parabéns, boa noite. Boa noite, Luiz Miguel. Parabéns para você, felicidades. A Dina já mandou uma foto falando do aniversário dela dia 9, tá, Dina? Não vou esquecer, não. Boa noite, Márcia Pacha. Aqui na Coab Nova tá chovendo. Ô, Gabriel, que bom, né? Tomara que venha para cá, porque lá no meu bairro tá seco, hein? Agora a nossa passada aqui pelo Facebook. Adriana Cordeiro, boa noite, Márcia linda, como sempre. Obrigada, meu amor. Boa noite, Márcia. Seja bem-vinda aos nossos lares aqui no Nova Era. Obrigada. Rosa Campos, boa e abençoada noite, Márcia. Igualmente. Orlando Tito Filho, nosso Padre Orlando. Boa noite, minha estimada amiga Márcia. Ótima semana para todos nós. Estou em Minas. Quero parabenizar minha querida rainha, minha mãe, pelos seus 75 anos bem-vividos. Que Deus continue abençoando-a. Parabéns para a senhora, mamãe do Padre Orlando. Padre Orlando é uma pessoa muito querida aqui na nossa cidade. Um amigo muito querido, né, Padre Orlando? Volta logo que já está fazendo falta aqui, tá? Estou brincando, tá ganhando colo de mãe aí e assistindo a gente, isso é muito bom. Renato Torres, boa noite, manda um alô aqui para nós na Fazenda Floresta no Pantanal, obrigada. Rai Castro, boa noite, obrigada, Rai. Álvaro França, oi para você, boa noite. Ana Maria, mandou bem, 10, obrigada, Ana Maria. Tá aí, boa noite. Márcio Pires, muito bom, está aí um belo exemplo, legal. Álvaro França, linda, obrigada, Álvaro. Bom, para você que ficou com a gente até agora, um carinho muito especial, né? Rua... Boa noite, Márcia. Eu tenho uma cama usada. Serve? Pode mandar buscar. É a Rua Brigada
Bagdá, sem número, Jardim das Oliveiras, tá? A gente vai ver como que a gente faz para estar buscando para a dona Tereza. Boa noite, Márcia linda. Tenha uma ótima noite. Norma, Jardim das Oliveiras. Norma, obrigada. Te aceitei lá no Face, tá? Agora é minha amiga no Facebook também. Vamos lá. Previsão do tempo. O tempo deu uma mudadinha, né? De acordo com o IMET. Para amanhã, último dia do mês de maio de 2022, 19 graus a mínima, a máxima 33. Umidade voltou para os 90%. Muitas nuvens de manhã, à tarde muitas nuvens com pancadas de chuva isoladas e à noite também. Tomara que esse isolamento venha mais para cá, né? Porque está chovendo em volta e aqui nada. Bom, mandou mensagem em áudio, a gente não pode ouvir aqui, né? Agora a gente fica naquela conversa até a rede cortar, porque um dia corta mais cedo, outro dia corta mais tarde, a gente fica aqui, né, falando com você, que é o nosso telespectador muito especial. Gilzan entrando em contato, não posso atender agora, mas obrigada pelo carinho a você, sua mãe, toda a sua família aí acompanhando a gente também, a todos no Cinturão Verde do Facão, para toda aquela criançada linda lá, um alô para Liliane também, obrigada pelo carinho, Liliane. E também a linda Elisa acompanhando a gente. Para todos vocês aí no bairro Jardim São Luís da Ponte, o meu bairro, né? Obrigada pelo carinho, meus vizinhos aí acompanhando. É sempre muito bom estar em contato com vocês. Será que alguém tem um fogão para doar? Divulga para mim, por favor. Tá. Se você tem um fogão usado, também não está usando, não está precisando, está encostado aí de repente, entre em contato conosco para que a gente possa fazer essa ponte. De repente a pessoa ir buscar ou levar lá para você, tá? É muito importante. Eu sempre falo, a gente não é nada nesse mundo se não estender a mão para o outro, né? E como é bom. Isso aqui é muito gratificante, sabe? Ainda mais quando a gente faz, assim, um apelo e a pessoa ajuda, né? Tem uma mensagem aqui que não chegou ainda, tá? Obrigada pelo carinho. A rede já cortou. A gente volta amanhã. Fiquem todos com Deus. A gente volta se Ele permitir, né? Um carinho muito especial. Gratidão mesmo. É sempre o que me define aqui. E a gente volta amanhã até lá, mas o telefone está aqui, tá? Pode ligar a hora que você precisar. Um carinho especial, fiquem todos com Deus.